Hora de desapegar com Laura Desapega RS. Vamos saber o que que é? Laura, o que que é o Laura Desapega RS? Bom, o trabalho do Laura Desapega RS é vender tudo que tem dentro de um imóvel. Pode ser uma residência, pode ser um negócio, mas aí a gente entra dentro e vende tudo, cara. Quando eu digo tudo, tudo que tiver ali. Por exemplo, se for um quarto, colchão, cama, lençol, tudo, toalha, roupa, tudo, brinquedo, se for a sala, mesa, cadeira, louças, cristais, luz. O que não está em um bom estado, bem baratinho, isso, mas tudo é vendido. Tudo é vendido. Laura. Laura, me diz uma coisa, isso acontece em caso de falecimento, não é? Uhum. Ou então de a pessoa se separar e vai começar um novo ciclo da sua vida. Isso. Ou no caso de tu ir embora, tem tanta gente indo embora. É verdade. Uhum. E é uma maneira da gente vender as coisas antes de qualquer uma dessas situações, antes de tu sair dando por aí, não é? E o que sobrar, daí tu doa. Isso, no final, é? Depois de feita a venda, se sobrar alguma coisa. Como é que é feita essa avaliação? Bom, no primeiro momento a pessoa nos contata, né? A gente vai até o local, faz uma avaliação global do que é possível arrecadar de dinheiro e qual o valor que tem ali dentro. Essa avaliação tem algum custo, Laura? Não, essa avaliação não tem custo. Tá, mas existe um contratinho, alguma coisa que vocês fazem com a pessoa, não é? Ah, sim, depois de feita tudo acertado, a gente faz um contrato que ali estabelece alguns detalhes, né? A data de início, final, percentual sobre as vendas, que é o que a gente ganha, né? Tá. Um percentual. Sim, vocês não ganham, não tem um valor fixo, é só um percentual em cima daquelas vendas, não é? Isso, em geral é assim. Pois é, e o restante daí, claro, fica para os familiares, para a pessoa que colocou para vender, não é, Laura? Isso mesmo. Laura, e a pessoa precisa preparar o espaço, arrumar? Como é que funciona essa logística? Não, a pessoa não precisa preparar nada. A gente entra lá e a gente organiza tudo, Carmen. Organiza mesmo, assim, de arrumar, deixa bem bonito para venda. Depois a gente coloca preço, divulga e é feita a venda. E quem comprou? Essa pessoa que se encarrega de levar embora, não é? Sim. Não é responsabilidade de você. Não, não. A pessoa compra e daí ela chama um frete e retira. Então assim, ó, gente, não esqueçam. Vai lá, comprou um sofá, comprou uma mesa de jantar, uma cristaleira, não tem que pedir para eles levarem, não é? Porque não. É uma responsabilidade de quem compra. Já tá comprando com um preço muito aquém da realidade, não é? E realmente vale muito a pena. A Laura Desapega também vende para antiquários, não é? Que restauram as peças, recuperam. E para quem quer também, às vezes, dá uma renovada na casa, tu encontra muita coisa, não é? Muita coisa boa, muita coisa legal, assim, coisas bem conservadas. Meu Deus, tem muitas coisas maravilhosas que a gente encontra. Pois é, Laura, na cabeça das pessoas sempre passa assim, aquela ideia de que se tu vai comprar um desapego, tu só vai comprar coisas antigas. Não. Nem é o caso, assim, não. Esse tudo que tem dentro de uma residência, né? Às vezes tem TVs, eletrodomésticos, enfim, tudo que tem dentro de um local, uma casa, a gente vende. Pois é, tá esperando o quê? Contata a Laura, que ela faz a avaliação, isso não tem custo nenhum. A Laura Desapega RS atende a todo o estado. Isso, e lembrando também, Carmen, que a gente também compra lotes de produtos. O que, ah, que isso é interessante. A pessoa tem lá vários itens dentro da casa que ela não usa mais, que fechou algum ciclo de vida, que aquilo não faz mais sentido, né, guardar. A gente vai lá e pode comprar, tipo, um pacote, compra tudo e retira. Bárbara, liga agora, marca a sua hora, precisa desapegar. Não sai dando por aí para pessoas que não vão dar valor. Marque a hora, venda para Laura Desapega RS e para você que quer adquirir peças bacanas com um precinho assim, ó, acompanha a Laura no Facebook para saber as datas e os locais, não é, Laura? Isso, a gente publica sempre aonde vai ser a próxima. E não tem reserva, ó, não tem. Só lá, na hora, não é, Laura? Informações no local. É isso aí, Laura Desapega RS, volta semana que vem aqui conosco.